meu povo! Beleza, rapaziada? Como é que vocês estão? Firmes e fortes? Pessoal, vocês devem estar estranhando essa música aí, vocês devem conhecer de algum lugar, né? Falar, essa música não é estranha. O Ed deve estar falando assim, pô, o cara roubou a música da abertura dos meus vídeos, cara. Nada, Ed. Isso aqui é só uma forma de homenagear aí, meu amigo Ed Express. Falar que a gente é fã dele, fã do trabalho desse cara. Só vem postando conteúdo top. Pessoal, quem não é inscrito no canal do Ed Express, assim que acabar esse vídeo, já corre lá. Ed Express, vocês vão ver muito conteúdo top aí sobre o transporte, sobre os caminhões, sobre as entregas do dia a dia aí do Ed. Então corre lá no canal dele, tem muito conteúdo top. Um abraço, meu parceiro, tamo junto. Pessoal, estamos aqui na BR-251, sentido Montes Claros. E o vídeo de hoje eu quero abordar um tema com vocês muito importante aí. Deixa eu melhorar aqui a luz aqui da câmera. Queria aproveitar esse pôr do sol aqui, top. Eu tô um pouquinho ruim da voz, galera, não reparem não. Porque eu tava com a garganta inflamada ontem. Mas fiz questão de gravar o vídeo aqui nessa região, uma região muito bonita. Um pôr do sol aqui, ó, a gente tá quase se aproximando das 6 horas da tarde, são 5 horas e 26. E aqui tem uma imagem muito bacana. Então nada melhor que a gente poder abordar esse tema aqui, mostrando essa paisagem top aqui dessa região aqui da BR-251. Beleza, rapaziada? Pessoal, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do nosso canal. Antes de mais nada, eu quero pedir para você se inscrever também aqui no nosso canal. Quem não é inscrito, já se inscreve, ativa o sininho de notificações, para que vocês possam ser notificados pelo YouTube de todo vídeo que a gente vem postando aqui. Então conto muito com a sua inscrição, com o seu like, com o seu comentário aqui sobre esse assunto, né, que a gente vai abordar agora. Então isso é muito importante pra gente. Beleza, rapaziada? Galera, hoje eu quero falar com vocês, vou baixar aqui um pouquinho o som para não atrapalhar a gente se focar aqui no assunto. Hoje eu quero abordar com vocês um assunto que seria o seguinte: qual que é a parte positiva e a parte negativa de quem trabalha como empregado, motorista empregado de uma empresa registrada ali, né? E o cara que tem o seu próprio caminhão, que ele é o próprio patrão dele, né? Vamos dizer assim, ele trabalha para ele mesmo. Quais são as partes positiva e negativa, tanto do empregado quanto do patrão? E também eu vou mostrar aqui no final do vídeo para vocês uma oportunidade para aquela pessoa que tem a categoria E na habilitação. Se você não tem experiência com caminhão e quer trabalhar com caminhão viajando, e as empresas hoje não contratam porque fala, pô, mas a gente só contrata quem tem experiência. Então eu tenho uma luz no final do túnel, uma dica de ouro aqui, que se vocês fazerem isso que eu vou falar para vocês nessa dica, vocês vão trabalhar em empresas grandes aí, podendo ganhar ótimos salários para trabalhar com carreta aí mesmo sem experiência. Beleza, galera? Então fiquem até o final do vídeo aí, que eu vou passar para vocês. Isso aí é mais para galera que já tem a categoria E na habilitação. Tranquilo? Então vamos começar aqui, pessoal, sobre o empregado, né? Qual que é a parte boa e a parte ruim daquele cara que trabalha como empregado registrado na empresa? A parte boa, o que que seria? É a segurança de ter um salário todo final do mês, né? Então aquele cara vai trabalhar independente da situação da empresa, se a empresa está faturando muito, está faturando pouco, o salário dele está garantido. Então ele tem aquele salário registrado, né? Tem todos os benefícios ali de férias, 13º, vale refeição, vale alimentação, convênio médico, odontológico, enfim, é uma segurança para sua família. A outra parte boa de o cara trabalhar ali por uma empresa, qual que é? É que ele não precisa se preocupar com manutenções do caminhão. Ah, precisa trocar pneu daqui tanto tempo. Isso aí é problema da empresa, não é problema do funcionário. Ah, precisa fazer uma manutenção no caminhão que vai gastar 10 mil reais. É problema da empresa, não é problema do funcionário. Então ele não tem essas preocupações de gasto com os caminhões. O caminhão que ele vai trabalhar, né? De pneu, manutenção, enfim, ele só vai fazer o trabalho dele, vai cuidar, obviamente, da ferramenta de trabalho dele, que é o caminhão, mas não tem a preocupação de ter gastos com isso, né? Ele vai ter o seu salário ali, faça chuva ou faça sol. Então, para ele, isso é uma segurança. Agora, vamos para a parte ruim de quem trabalha como empregado. A primeira dela é que o cara fica limitado
a um salário, né, de motorista. Por mais que ele ganhe ali um salário bom de 4 mil reais, 5 mil reais, algumas vezes, ele fica limitado àquilo, né? Então, ele não pode evoluir mais o padrão de vida dele porque ele não tem como ganhar mais. Ele não tem como tirar formas de poder ganhar mais naquele mês. Então, o que acontece? Ele tem que fazer as contas dele ali num valor limitado, ele não pode ultrapassar aquele limite, porque se ele ultrapassar aquele limite, ele sabe que ele vai ficar devendo. Então, ele vai viver uma vida regrada, vamos colocar assim, né? Em cima de dinheiro. A outra parte ruim que eu vejo é o quê? A pessoa ela tem que ficar praticamente ali à disposição da empresa. Então, se a empresa ele tá voltando de uma viagem aqui de Fortaleza, né? Porque nem eu tô voltando agora. A empresa ligar para ele agora e falar: amigão, é o seguinte, você vai ter que voltar lá para Fortaleza, vai ter um carregamento lá para você ir lá para o Belém do Pará. Então o cara já estava naquela possibilidade de chegar em casa, de poder ver a família um pouco. Então ele já não tem essa disponibilidade, ele vai ter que ficar à disposição da empresa. Ó, galera, vou tentar pegar aqui um pouco mais do pôr do sol. Olha que lugar bacana aqui. Essa aqui é a Serra de Francisco Sá. Cortando aqui um pouco o assunto do vídeo para mostrar para vocês aqui, ó. Não sei se vai pegar bacana aqui, mas olha que pôr do sol maravilhoso aqui, ó. Serra de Francisco Sá. Chegando em Montes Claros. Então, galera, ele vai ficar limitado ali a questão de salário, né? E ele vai ficar à disposição da empresa. Ele vai ficar à disposição da empresa, ele não vai poder programar ali que dia que ele vai ter uma folga. Claro que vai ter uma hora que ele vai ter as férias dele, né? A empresa vai dar as férias dele como qualquer motorista registrado tem, mas a parte aí do dia a dia aí, né, durante o mês de trabalho, ele não tem como programar isso. Então ele vai ficar meio que a dependência da empresa. Então essas são as partes ruins que eu vejo de uma pessoa trabalhar como funcionário, né, como empregado da empresa. Vai ter um ganho limitado e vai ficar à disposição da empresa ali recebendo ordem de supervisor, de gerente, enfim. Eu já não conseguiria trabalhar dessa forma, falando eu, Flávio Germano. Aí os benefícios que ele tem é que ele tem a segurança de ter um salário independente de qualquer coisa, o salário dele está garantido, questão aí de benefícios que ele vai ter aí para a família dele, se convênio, né, enfim. Então isso aí para muita gente é muito importante. Então essas são as questões de você trabalhar registrado e você trabalhar na parte de você ser o seu próprio patrão. Quais que são os benefícios, Flávio? Quais são os benefícios de eu trabalhar por conta própria? Primeiro, você vai poder aumentar seus ganhos sempre que possível. Você vai começar numa empresa, ganhando pouco, trabalhando ali agregado. Aí você vai conseguir uma empresa melhor, você vai ter possibilidade de ganhar mais. Você vai fazer uma viagem, você consegue trazer um frete retorno, você vai aumentar o seu faturamento. Então isso vai fazer com que você dê uma condição melhor de vida para sua família, podendo cada mês você ganhar cada vez mais. Vai depender apenas de você e da sua força de vontade de poder evoluir. Aquilo que eu sempre falo nos vídeos. Outra coisa boa de você trabalhar para você mesmo: você vai ser um empresário. Você pode ter uma empresa ali, um CNPJ, e você ser considerado um empresário. Então, assim, você vai ter a oportunidade de dar emprego para outras pessoas, porque, assim, eu acredito muito quando a gente dá emprego, dá condições para outra pessoa poder levar o sustento para casa, a gente é muito abençoado também em fazer isso, né? Então, não tem nada mais satisfatório que você poder ajudar alguém, de você dar um emprego para alguém, para essa pessoa poder se sustentar, né? Para poder pagar suas contas, enfim, isso é muito gratificante, né? Então essas são as partes boas de você sempre estar podendo evoluir, e quem está com você, você está ajudando a evoluir também. Então isso é muito benéfico, assim, né? Vamos dizer assim, é uma questão que dá muito orgulho. Agora a parte ruim, né? Vou bem resumir, tem muitas outras, mas vou resumir para não ficar um vídeo muito longo, tá, galera? Que eu tenho outro assunto para falar aí no final do vídeo também. A parte ruim, tudo vai vir sobre as suas costas, né? Todas as responsabilidades aí vai cair sobre você. O que que significa isso? Ah, um motorista seu fez alguma coisa aí num cliente, tratou mal um cliente. A responsabilidade é sua, vai vir sobre você, é seu nome que vai estar em jogo. O caminhão deu um problema, precisa fazer uma manutenção, você que vai ter que arcar com essa manutenção.
Vai precisar trocar pneu, você que vai ter que ir lá e arcar com esse pneu. Vai precisar pagar imposto, porque quando a gente é empresário, a gente precisa pagar imposto pro governo, né? Sobre o faturamento que a gente ganha. Então você vai ter essa despesa também de pagar imposto pro governo. Entendeu? Então assim, a gente tem muita responsabilidade, galera. A gente tem a oportunidade de ganhar mais, tem a oportunidade de crescer como empresário, né? Como transportador, só que a gente tem muita responsabilidade em cima disso. A gente tem um nome a zelar. A partir do momento que você tem uma empresa, você tem que fazer com que a sua empresa seja um espelho, né? Seja uma referência no mercado. E não uma empresa que trabalha de forma errada, né? Que não atende certos clientes, que não é responsável com os clientes, com os horários, com a qualidade do atendimento. Então tudo isso é responsabilidade sua. E é um peso muito pesado, assim, para poder carregar. Claro, a gente tem que dar conta, a gente tem que poder sempre estar evoluindo, né? Mas é uma questão aí de muito controle, né? Muita disciplina com os ganhos que a gente tem. Porque nem tudo que a gente ganha a gente pode usar ao nosso benefício. A gente tem que separar o que é ganho nosso e o que é ganho da empresa. Entendeu, galera? Então, para mim, essas são as partes boas de você ser um empresário, de você ser o seu patrão, ser seu próprio... ser seu próprio funcionário, é você mesmo, né? Você que faz tudo. Ou você ser um empregado aí de uma empresa, de uma transportadora. De você ter algumas vantagens, mas ter várias desvantagens também. Aí você escolhe. O que, que é melhor? Coloca na balança aí. Pô, eu vou encarar essa vida de empresário. Eu tenho, né, capacidade de poder honrar com todos esses compromissos, dar o melhor de mim para poder evoluir. Ou eu vou me conter ali em ser apenas um funcionário, ganhar o meu salário, o problema da empresa é da empresa, eu não assumo problema nenhum. Então, mercado é isso aí, galera. Quanto mais problema a gente assume, mais chance a gente tem de crescer. Quando a gente não tem muita responsabilidade de assumir muito problema, a gente vai ficar limitado a um valor de salário, e aquilo e acabou. Você não vai ter chance de evoluir. Beleza? Então é isso que eu queria falar para vocês. E a dica de ouro aí, para não ficar um vídeo muito extenso, para você que tem a categoria E, que quer entrar no ramo de transporte, existe uma fundação chamada FABET. Eu vou deixar aqui o nome aqui escrito FABET, para vocês poderem ver. O que é a FABET, Flávio? A FABET nada mais é que uma instituição sem fins lucrativos, né? É uma parceria entre o governo e empresas, né? Centenas de empresas transportadoras aí, para formar motorista. Então, assim, é uma escola, é um caminhão escola, né, que eles chamam, que você vai fazer um curso lá de 25 dias para você se aprofundar em ser um motorista de caminhão. Desses 25 dias, galera, 10 dias você vai fazer um curso teórico dentro da unidade da FABET, que é lá em Mairink. Então você vai ficar alojado lá no compartimento deles, você vai ficar os 10 dias lá, você não vai para sua casa, você vai aprender tudo sobre o caminhão, tudo sobre mecânica, sobre peças. Enfim, tudo mesmo que você precisa saber. E os 15 dias finais do curso, galera, o que que acontece? Você vai sair com um instrutor, vocês vão fazer um carregamento de real, né? Você vai pegar o caminhão ali da FABET, a carreta, e vai fazer um carregamento ali com o instrutor da FABET, e ele vai te dar todas as instruções na estrada, de como você deve operar aquele caminhão, como você deve se apresentar no cliente, tudo que você precisa saber para você trabalhar com total qualidade possível. E quando você se forma nesse curso, você recebe um certificado da FABET, que é um certificado que vale muito para as empresas. Inclusive, 90% das pessoas que se formam na FABET praticamente já se formam empregado, porque eles têm parceria com diversas transportadoras, diversas empresas. Então, automaticamente, eles encaminham o seu currículo como um aluno formado, né, apto a exercer aquela função para essas empresas, e as empresas, elas vão procurar o quê? Aquele profissional que tem essa qualidade, porque a empresa quer hoje gente que dá lucro. Como que você dá lucro para a empresa? É, evitando que o caminhão tenha desgaste prematuro de freio, combustível. Então você vai aprender tudo isso no curso, você vai estar apto para poder fazer isso. Então automaticamente essas empresas, devido à parceria que elas têm com a FABET, vai contratar você para você poder ser um funcionário dela. E aí você, sem experiência, você já vai estar começando aí numa empresa de grande porte, tendo mais experiência que às vezes um motorista que está 10 anos da estrada e não vai saber o que você vai aprender nesse curso. Então fica a dica aí, eu vou deixar aqui na descrição aqui os dados lá, telefone da FABET,
você tem um custo lá, né? Não é totalmente gratuito, porque você vai ficar alojado, você vai ter refeição, enfim, você vai ter várias despesas para poder ajudar eles, né? Então o curso em si ele não é pago, mas você contribui com o valor para poder pagar essas despesas de alojamento, refeição, enfim, essas coisas. Então é bem barato, galera, vai sair em torno de R$1.200 aproximadamente, vale muito a pena. Se você tem a categoria E, que ainda não tem um emprego porque não tem experiência, entre em contato com a Fabet, faz esse treinamento com eles, tira esse diploma com eles, com certeza vocês vão ser muito profissional na área de caminhão e vai conseguir um emprego muito top numa empresa excelente, devido à parceria que eles têm aí. Para quem conclui o curso lá, tem um diploma da Fabet, um dos diplomas mais reconhecidos no mercado de transporte, e com certeza aí você vai poder começar a sua carreira aí no transporte, aí dirigindo carreta aí no Brasil inteiro aí, com uma excelência, que qualidade que poucas pessoas têm, vocês podem ter certeza. Então é isso que eu queria falar para vocês hoje, galera, esse é o vídeo de hoje. Fiquem com Deus, se Deus quiser, a gente volta essa semana com mais conteúdo top para vocês aí. A gente sempre tá ligado no mercado aí para poder trazer informações para vocês preciosas como essa, né? Então, estamos aí chegando em Montes Claros, seguir viagem aí para a capital da fumaça, e logo logo a gente volta aí com mais um conteúdo.